Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Sabias que em Montezinho os telhados são de xisto? Montezinho é uma aldeia típica transmontana situada nos contrafortes da Serra de Montezinho, a cerca de 1000 metros de altitude, em pleno Parque Natural de Montezinho. As casas típicas desta aldeia são em granito, com telhados em xisto e varandas em madeira. Além das casas típicas, as ruas da aldeia são calçadas e bem cuidadas. E tu sabias da existência da aldeia de Montezinho?